Jones. Soldado inimigo na trincheira. Ele me fez partir. Fez a coisa certa. Mas ele morreu. Pra quê? Pra que você pudesse viver. Agora recomponha-se e dê àqueles soldados o respeito que eles merecem. Como? Fazendo a sua vida significar alguma coisa. Agora vamos entrar naquela floresta e achar um lugar seguro e esperar os rapazes acabarem com a patrulha inimiga. Ande com cuidado. E escolha uma saída segura. Tome cuidado, rapaz. Parece que temos companhia. Parece um mensageiro. Seu avião deve ter sido abatido e o paraquedas falhado. Má sorte para ele e boas notícias para nós. Não dá para entender direito, mas são ordens de deslocamento de tropas para daqui a 3 dias. Estão planejando uma nova ofensiva e aqui está dizendo quando e onde. Então não vamos precisar de um lugar para esperar. Isto aqui pode salvar centenas de vidas. Ou quem sabe milhares. Rutherford e Jones iriam gostar disso. Ouviu alguma coisa? Não. Abaixe-se! Abaixe-se! Entre da trincheira! Rápido! Eu acho que peguei um. O que eu faço? Atirador de elite? Está chegando perto. Nunca disparou uma arma de fogo, não é? Como está seu braço? Granada? Ah. Espere ele recarregar. Puxe o pino do acionador. 4 segundos. 4 segundos. Arremesso. A Inglaterra podia ter o tornado um excelente jogador de críquete. Os Estados Unidos não deixariam. Já sou um excelente jogador de beisebol. Você pode passar por eles. Não vou deixar você aqui para eles acharem. Você só está se arriscando. Precisa se salvar. Vamos! Estamos seguros aqui. Hoxton! Oh, meu Deus. O Challenger e o Malone estiveram aqui. Pelo menos Challenger esteve. Margaret! Oh. Ele está respirando. Cuidado, tenha cuidado. 2 dardos. Como em você. Chegamos a tempo. Ele vai ficar bem. Vamos lá, meu velho. Opa! Incoerente, Summerlee. Summerlee? Summerlee não está aqui, George. Sabe onde estamos? O platô. Onde as estradas se cruzam. Eu estava tendo um sonho vívido. Eu estava debatendo a existência de dinossauros com alguém na Sociedade Zoológica de Londres. Os velhacos ignorantes não foi uma experiência agradável. O debate foi há anos, meu amigo. Essa manhã você estava com o Malone, lembra disso?
Sim. Estávamos procurando a Verônica. A caminho da Casa da Árvore, fomos atacados, dardos envenenados. É, junto ao seu clube. Felizmente, Florence Nightingale aqui misturou o antídoto. Tão depressa? Cortesia dos nossos inimigos. Ah, sim, claro. Aqueles que caçam com veneno levam o antídoto. Você administrou algum no Malone? Ele foi atingido? Oh, sim. No tórax, bem perto do coração. Que droga. Sem um antídoto, qualquer quantidade do veneno pode matá-lo até o pôr do sol. Não vai estancar a hemorragia. Precisa de um médico. Tão pouco e tão longe. Aqueles soldados que viu no bosque acharão este abrigo mais cedo do que imagina. O que precisa fazer é levar isto aqui até o comando. Aí então nossos rapazes ficarão prontos para o inimigo. Vamos levá-los ao comando juntos. Eu te dei uma ordem, soldado. Sou um civil, lembra? Tá bem. Eu deveria protegê-lo. Você é a pessoa que anulou aquele atirador de elite. Não, eu não anulei nada. Eu matei outro ser humano. Aquilo não era humano, era o inimigo. Não confunda as coisas. Se nos lembrássemos que o inimigo são pessoas como nós, não existiriam mais guerras. Esse é um lindo e nobre sentimento. Mas você precisa se lembrar que Jones e Hutford e milhares de jovens como eles morreram para dar a você esta liberdade. Eu aprecio o sacrifício. Sei que eles fizeram o que tinham que fazer, mas este é o século XX. Guerra é coisa do passado. Parece que não para você. Você pegou aquela granada e matou deliberadamente aquele soldado antes que ele matasse você. Não, isso é diferente. Você matou para se salvar e a mim. Isso é a guerra. Não é diferente em nada. Com certeza Malone passou por aqui. Você tem ideia de quem nos atacou, Challenger? Eles são piratas nômades que roubam uma tribo para negociar com outra. Kiran são chamados assim. Verônica os mencionou uma vez, mas eu não lembro de quaisquer detalhes. Eu acho que Verônica deve saber tudo sobre eles. É surpreendente o quanto contamos com ela para as informações sobre esse lugar. Sinto falta dela também. Tem alguém lá. Escute, escute com cuidado. Se for o inimigo, eles virão até nós por todos os lados, formando linhas oblíquas de fogo. De lá e também de lá. Dê uma olhada. É o inimigo. Onde nos escondemos? Não vamos. Estamos na linha de frente agora. Vamos avançar! Você cobre aquele lado. Formaremos um fogo cruzado. Este será nosso campo de batalha. Não está acostumado com isso, não é? Se sairá bem. Não importa o que aconteça. Isto precisa chegar ao comando. Diga que entende. Eu entendo. Diga que me deixará para trás.